E agora já tá de boa, alguns pedaços lisos. Falaram que vai ter um desafio aqui pra frente, vamos ver. Já tem pé. Joga pro lado, pro lado, pro lado. Aí, aí, aí. Agora. Ihu! Parece que é livianinha. Não adiantou. Olha só, olha.
Aí, ó. Desafio. Descida, hein? Top ali a trilha dos pedais do desafio. Pensei que fosse menorzinho. Vou complementar as pedais. Aí, ó. Top o morro, né? Top. Esse subiu, tem que descer, né? Aham. Fazer um caçador de lendas aqui, ó. Da trilha que tá bastante liso, mas tá muito show essa trilha. Desde até a alma agora. Meu pneu de trás não. Nossa, as motos são como jet ski agora. A moto aqui. Ai.
liso o negócio. Trilha pesada, tinha a placa lá de desvio, pegamos o desafio. O problema é que eu não filmei, mas acabei caindo lá atrás, machuquei o ombro ainda. Tá muito dolorido meu ombro. Aqui, alemão! Aqui é desafio, tá? Não filmei a placa lá no desafio e desvio, mas aqui é o desafio. Não, alemão. Tive que te puxar, alemão. E olha que eu tô com o ombro quase quebrado. É, eu embalei já do começo. Eu fui acelerar, era tipo assim a subida. Mas quando eu acelerei, a moto me deu uma chicoteada e me jogou contra uma árvore. Daí fiquei um tempinho parado só para recuperar, mas agora temos 10. Que raio! O alemão me parou bem na frente. Agora vai embora.
gigante, ó. Ano que vem aqui de novo, eu venho.